O governo se foca para o projeto de habitação, o carácter emergência. Rafael Halau encontro com a Comissão e Parlamento Nacional para tratar assunto infraestrutura. Ministro de Obras Públicas Samuel Marçal Hateten dada um governo se esforço a reabilitar infraestrutura sira. De bela dia, também bela prejudica a atividade da população união, a nessa agricultura, estrada, no infraestrutura, nebe precisa a tutau mata urgente. Mas que não é Samuel esclarece, governo se halomos estudo antes a reabilitação da infraestrutura sira. Projetos estradas, projetos pontes, nebe que é mi lava básica, e marela, lava mai be imhutu acompanha ela kata ka mudanças climatic nebe agora acontece e ta fo prioridade ali ba emergência nebe agora iha de li ba barazen ba proteção muro ba serne bronzo ba serne be ke bele proteza ulu kita ni comunidades. Nunemos, presidente de comissão E, Marcos Xavier, neve trata assunto infraestrutura. Continua exigir Ministério Tutela, atu aumenta orçamento para projeto Sira neve, atu reabilita, nunebe le garante qualidade. Coisa da Lajira Quedas, e gema que sempre normaliza ela a acontecimento de inundação de Lara. Incluímos o Ministro Obras Públicas, a equipa toma, que certo, diretamente. Hoje, presidente IG Rasik informa que ataque. Se nem o samba 2024, se governo, nuno governo lá re, lá tá uma tantan, ou aposta tan, orçamento Bahia e Zé, se é orçamento retificativo e tina ainda né, dia, tamba, se irá ne calcula ne, bele todo orçamento e Zé nian, todo de agosto, orçamento rotuana, tamba, agora se gasta 200 mil tal, bafulan hirwane, janeiro, fevereiro, tamo março. Ter informação de BGM na CESA e a implementação do projeto de identificado a motu ato sideresin, mas bem halau de projeto emergência Ruanulu Resin Hitu, o orçamento geral estado tinang Rio Roron Resin Tolu. Projeto emergência ne maioria se halau iha município Manatutu, Kovalima, Bobonaro, Novikeke, Rohimadia, Jamil Santos, GMN.